Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Espero que. Como essa introdução me cansa, eu paro de fazer. O vídeo de hoje é o Mostra EP, Oficina de Criação de Personagens. É um tema que eu tava pensando agora enquanto eu lavava a louça. E vou falar sobre ele. O tema é o seguinte: é uma pergunta, na verdade. É uma reflexão sobre uma pergunta, né? Uma pergunta muito fundamental para todo mundo que é humano ou que vive em sociedade. Em quem confiar? É a pergunta. Em quem confiar? A resposta inicial que eu cheguei é ninguém. Sério, ninguém. Eu vou elaborar isso para não ficar bizarro, mas primeiro, você não confia, você assume riscos, você faz investimentos ou apostas e segue a vida. Tem que seguir a vida. Você não confia na sua família, não confia na sua mãe, não confia no seu pai. Não confie no seu irmão, não confie principalmente e sobretudo em si mesmo. Nunca confie em si mesmo. Não confie nos seus amigos, jamais, jamais. Assuma riscos, não confie. Não confie na sua namorada, não confie na esposa ou namorado, ou marido. Não confie nos seus filhos, não confie em primos ou nada relacionado à família. Não confie em estranhos. Não confie em políticos, não confie em professores, não confie em acadêmicos, não confie em cientistas, não confie em religiosos, não confie em padres, não confie em ninguém. Nunca confie em ninguém. Essa é a primeira parte. Segunda parte, ninguém mesmo. Tipo, padre, não confie em Deus, jamais, jamais confie em Deus. Não esqueça disso também. Não confie no diabo também. Mas não confie, não confie. O que você faz? Você não confia. Você faz o seguinte: você analisa, critica, depura, decanta, absorve e toma uma decisão arbitrária, aleatória, responsável, no sentido de você se responsabilizar por ela e segue a vida. Não importa quem você seja. No mundo, a gente tem tendências a grupos, tendências a afinidades, tendências a se proteger, conforto. Então a gente normalmente se adapta, se localiza, se espacializa, se referencia de acordo com a circunferência, de acordo com as circunstâncias ao redor. Família, logicamente, aprende a língua, aprende a cultura, aprende os comportamentos, aprende a moral, aprende um monte de coisa na família. Sociedade, mesma coisa, bem mais na verdade. Mas não confie nos seus professores, não importa quais eles sejam, não confie se ele é um professor com PhD, se ele é um doutorado. Se ele pesquisou a vida inteira. Não interessa. Você assume riscos. Você não confia na pessoa. Você não acredita na pessoa. Você assume riscos. Nunca acredite. Nunca acredite. Isso é uma experiência minha, né? Eu estou falando isso aqui. Nunca acredite em mim. Nunca me siga. Pense por si mesmo. Entendeu? Isso que eu estou dizendo aqui é simplesmente um ponto de pensamento, um ponto para pensar, refletir. Indo em frente. Por que disso tudo? Porque a gente assume os riscos. Tava pensando assim, tipo, as pessoas de quem eu ouço, de quem eu assumo os riscos. Por exemplo, se você quer ver uma ponte sendo feita, você não vai perguntar para um bibliotecário como é que faz a ponte. Você não vai perguntar para um cara que trabalha com, sei lá, química, com um biólogo. Você vai perguntar para um engenheiro, para um pedreiro, para um arquiteto, para alguém que estuda a área. Para alguém que tenha conhecimento. Você não vai confiar na pessoa, você não vai acreditar na pessoa. Você vai assumir um risco. Se alguém for fazer uma ponte, se alguém for explicar para você como é a ponte é feita, você assume um risco e pergunta para essa pessoa. Você pode também perguntar para um cara que estuda matemática, para um cara que, sei lá, que nunca estudou na vida, e ele pode ter a resposta. Ele pode ter a resposta, ele pode saber. Isso não evita, eu posso ter a resposta. No caso, não tenho, mas eu poderia ter. Mas a credibilidade da resposta não é unilateral. Você vai perguntar para um cara que sabe, para o cara que não sabe. Para 10 pessoas diferentes, incluindo o arquiteto, incluindo o pedreiro, incluindo sei lá, o biólogo, incluindo o fotógrafo. E todos eles vão dar uma resposta para você de como a ponte é feita. Nenhum deles estão certo ou errados. Como é que você vai descobrir se eles estão certo ou errados? Você vai fazer na prática. Descobrir como a ponte foi feita. Por quem ela foi feita, se ela caiu, quanto tempo ela durou. E através dos vestígios, da experiência, dos vestígios vivos, você descobre quem é mais confiável. Mas não é para confiar plenamente, jamais. Ele é confiável no sentido de risco, de aposta.
Então, essa pessoa que tem a credibilidade, ela é uma aposta socialmente válida. Ela é uma verdade circunstancial. Não absoluta, circunstancial. Se você for perguntar para como que opera uma pessoa que, sei lá, faz uma operação de retirada de um câncer, você pode perguntar para inúmeras pessoas também. Logicamente, a gente vai falar o médico, mas não é qualquer médico. Você não pode perguntar, por exemplo, para um médico clínico geral que não é cirurgião. Você não pode perguntar para um infectologista, porque não necessariamente ele sabe fazer uma cirurgia de retirada de câncer. Você pode perguntar, na verdade, você deve perguntar. Você deve perguntar para todos eles dão a sua resposta. Você vai no aparato científico, depura o resultado, a eficiência em porcentagem, e vê qual é a maior probabilidade de um médico cirurgião, e comparado com outros médicos, ou comparado com outras pessoas na sociedade, um escritor, comparado com um professor de, sei lá, de geografia. E nisso você vai descobrir que a probabilidade do melhor resultado numa cirurgia onde o paciente sobrevive e é retirado do câncer seja exitosa é com médicos cirurgiões que foram treinados para isso. Então você deposita sua confiança em pessoas que têm conhecimento, mas é uma um depósito de confiança, como sempre, de risco. Você faz uma aposta, o cara pode errar, o cara pode matar o paciente pode não ter chance mesmo. Então nunca é perfeito, então nunca é absoluto. É sempre uma aposta, é sempre um depositar e a aposta nas fichas assumir um risco. Digo isso porque eu sou esse tipo de pessoa. Quando, por exemplo, um amigo meu fala de filosofia e ele é estudante de Hegel, e eu conheço vários outros estudantes de filosofia, mas nenhum estuda Hegel, eu vou acabar tendo que confiar naquele que estuda Hegel. Mas se eu comparar ele com 10 estudantes que estudam Hegel, eu vou confiar em quem? Em nenhum dos 10. Eu não vou abraçar nenhum dos 10. Eu tenho que estudar Hegel para ver qual deles tem a opinião mais coerente de acordo com a minha perspectiva do filósofo. Como eu não vou estudar Hegel, jamais, porque não é minha praia, eu vou assumir um risco. Eu vou assumir um risco de acreditar, dentre os 10 que estudam Hegel, naquele que eu acho que é o correto. E vai ser uma escolha completamente arbitrária. Porque não tem um resultado prático disso. É um resultado interpretativo, porque filosofia é interpretação. No caso de ciência bruta, não. Ciência bruta não é só interpretação. Ciência bruta é empiria, é experimentação, é resultado prático. É você analisar a história, analisar resultados socialmente documentados. Então, quando você pega um biólogo, um físico, você pode analisar num instante, mas você vai analisar o instante a partir da história e a partir de estatísticas e de números. Então você vai confiar nos números, nas estatísticas, e por tabela também tem que ter a competência do cara que está efetivando ali, porque o cara foi incompetente, não adianta nada dos números, mas você vai confiar naquele que tem maior êxito, maior eficácia nos seus resultados. Então ele provavelmente vai atingir os melhores resultados e você pode ter uma aposta junto a ele. É nessa pessoa em quem você confia. Quando você pensa em política, e aí o paradigma Lula, Bolsonaro, Lula, FHC, você vê os resultados da governança do governante. Você não confia nas pessoas que votaram nessa pessoa. Você não confia nos cientistas políticos de esquerda ou de direita que falaram sobre essa pessoa. Você confia nos resultados. São os dados. Quem governou melhor? Quantas pessoas morreram? Como é que era a política externa? Como é que era que funcionava a globalização do momento? Quem é melhor responsivo em tais elementos? Como você não tem base, porque você não é estudante de política, você não tem base de sociologia para isso. E você não pode estudar isso porque isso exige anos e anos, 5, 8, 10 anos de estudo, e você é uma pessoa que, sei lá, é geógrafo, você é, sei lá, um agricultor, o que você faz? Você assume riscos, você faz apostas. A menos que você seja, de fato, um sociólogo, um estudioso da política, um cientista político, você vai ter um palpite mais adequado, mais credibilidade, mais adequado para você fazer uma aposta com chances absurdas de acerto. Conhecendo a pessoa, vendo a prática do governo anterior. Então você vê a tendência você já percebe, porque você vai entender de linguagem, de psicologia, de círculo de relacionamentos. Você vai pegar o macro da relação do indivíduo para você votar nele, né? Se o macro da relação dele é positivo, ou tende à positividade, você faz uma aposta. E você analisa o resultado depois. Se o resultado não é adequado ao que a aposta exigia, você reivindica. Você democraticamente tenta mudar o sistema, faz pressão, faz ele ser mais competente, faz no limite que ele saia dali. Se o sistema não propicia que ele saia, você tira na força. Mas essa é outra história. Mesmo que a força custe caro.
No caso do Bolsonaro, a maioria das pessoas, no caso, assim, virando um pouco de quem confiar, né? As pessoas votaram por empatia. Não por empatia plena, 100%, mas por empatia em alguma circunstância, alguma característica. No normalmente pelo ódio, pelo rancor e pela estrutura psicológica do indivíduo ao exercer a sua postura de rebelde, a sua postura de inconformado. As pessoas empatizaram por isso, grosso modo. O ódio é um caminho que queima. E o ódio, às vezes, queima a si mesmo. Ele queima o outro, mas para queimar o outro você tem que estar em combustão. Como ele é um governante em combustão, ele queima a si mesmo, embora ele não desintegre, porque ele tem certos parâmetros de privilégios que mantém ele mais ou menos sobrevivente, mas ele queima as pessoas ao redor. O que o resultado gerou foi um banho de sangue. O banho de sangue é o resultado da política de ódio. E o banho de sangue caiu sobre os próprios eleitores. E o banho de sangue caiu sobre as próprias pessoas que odiavam e acabaram sincronizando com o ódio alheio. Tirando todas as outras partes complexas políticas. Em quem você pode ouvir e apostar? Crie referenciais. Eu, pessoalmente, ouço duas pessoas preponderantemente e as pessoas com quem elas se relacionam. Eu ouço o Luiz Nassif e o Eduardo Moreira, mais cotidianamente, como no jornal mesmo, mais como informação. O Luiz Nassif tem um monte de gente que ele entrevista. O Eduardo Moreira, a mesma coisa. São pessoas que eu considero humanas. E eu aposto em humanos, em pessoas humanas. Pessoas humanas trabalham pelo humano. Pessoas humanas trabalham por uma coisa que eu dou um valor específico que eu defendo. Se você for uma pessoa de direita, capitalista, que quer o lucro individual, confie nas pessoas que vocês querem confiar. No Guedes, em outro capitalista, no dono de empresa, no político de direita, no Amoedo, num político do PSDB, num Dória da vida. Porque vocês têm que confiar nas pessoas que vão fazer bem para você. Se você não é uma pessoa que quer a justiça social, que não é uma pessoa que. Se você é racista, você não pode confiar nas pessoas que não são racistas, ou apostar nas pessoas que não são racistas. Se você é homofóbico, você não pode confiar nas pessoas que são anti-homofobia. Eu sei que você não é inaceitável a sua existência. O ponto é, você se delimita. Agora, se você quer ser um ser humano decente, você vai ter que limitar os seus referenciais a referenciais positivos, referenciais adequados para a estrutura macro do que significa ser um ser humano decente. E você reflete aquelas pessoas em quem você confia. Eu não reflito as pessoas em quem eu confio porque eu sou uma pessoa que faz apostas. Então eu sou uma pessoa estranha, que assume riscos e que defende certas tendências, certos fluxos que dão em certos resultados. Por isso que eu acompanho certas pessoas. Quando alguém me pergunta de política, eu vou falar o que eu entendo. O que eu entendo é uma das opiniões. Agora, qual a opinião mais correta? A do cientista político. Se alguém me perguntar de filosofia, eu vou falar o que eu entendo. Qual a opinião mais correta? Aí você vai ter que ver, porque filosofia é bem difícil. Filosofia, na verdade, se você perguntar de um filósofo específico, você vai perguntar para o estudioso acadêmico. Se você perguntar Descartes, de Kant, de Heidegger, ou de Nietzsche, ou de um filósofo oriental, ou de um filósofo ocidental, oriental, ocidental, americano, africano, Nagarjuna, não sei, ou sei lá, um filósofo japonês, tipo Nishitani, ou um filósofo chinês, tipo alguém, sei lá, Laozi, acho que é Laozi, pronúncia. Você vai perguntar para um estudioso e para vários estudiosos e vai fazer o que você tem que ter como indivíduo para você fazer uma boa aposta. Você tem que ser crítico, tem que depurar, tem que saber até onde é válido. Você tem que saber entender as estruturas, entender o sistema. Entendendo o sistema, você consegue fazer uma aposta qualitativa, uma aposta valorativa, onde o resultado que você retira daquilo é mais volumoso, mais agregador. Em filosofia, se você quer só falar de filosofia de maneira genérica, você pode conversar com qualquer um. Você pode falar com filosofia com qualquer pessoa. Aí você tira a média ali dos temas, porque é senso comum. Em ciência filosófica, em ciência social, em ciência política, que é uma coisa onde tem literalmente credibilidade, literalmente dados, números, estatísticas, e tem a ver com a gerência social da própria sociedade sobre ela mesma, você não pode confiar em senso comum. Você confia em história, em acúmulo de informação, em acúmulo de dados, não confia no sentido de assumir riscos, né? De você estudar várias opiniões
depurar coisas melhores, depurar. Você vai ser enganada, obviamente. Você vai ser enganada porque tem várias vieses e mais vieses de interpretação, vieses ideológicos, vieses de convencimento, vieses de agregação em grupos, grupos que defendem interesses ímpares, escusos ou não escusos, ocultos ou não ocultos. A sua própria índole e caráter define como você defende isso, porque, como eu falei, se você é de direita, racista e machista, você tem que defender certas pessoas que são próximas a você. Então você vai em direção a certas opiniões que são próximas a você e você reforça o seu próprio identidade, a sua própria índole de crença. Se você é uma pessoa humilde e que não tem a mínima ideia do que está acontecendo no mundo, que é a maioria dos brasileiros, que são a maioria das pessoas submissas a quem tem um pouco mais de estudo, um pouco mais de poder, um pouco mais de controle, quem é dono das estatísticas, que não entende nada de porcentagem, que não entende nada de história, que não entende nada de acúmulo de informação, como é que diabos você vai confiar? Normalmente você é levado pela correnteza, você é massa de manobra, você é número, você é um código na sociedade, você é um trabalhador, uma engrenagem na sociedade. Se você não quer ser uma engrenagem, um trabalhador na sociedade, você tem que adquirir referenciais. E nesses referenciais você tem que confiar nas pessoas que você acha que estão certas. E você vai perguntar para inúmeras pessoas quem estão certas e todas elas vão dizer pessoas diferentes que estão certas. Vai fazer um apanhado geral e vai fazer uma média. A maioria das pessoas que disserem, de quem você perguntar, você tem que perguntar para pessoas diversas, pessoas de esquerda, de direita, pessoas do centro, pessoas de pobres, pessoas ricas, pessoas classe média. Você vê e faz uma média de acordo com a sua situação. Se você é pobre, se você é classe média, se você é rico, você vai fazer a média de acordo com o seu interesse. Se você é rico, você vai dar voz, vai assumir riscos de acordo com os ricos, ou seja, vai confiar em pessoas próximas a você. Então tem um engessamento ideológico. Se você é pobre, você vai considerar opiniões próximas a você, de pessoas mais humildes ou mais pobres, que veem saídas em certas pessoas, ou em certas lideranças. Essas lideranças são referenciais e pontos de fuga para outras lideranças, para outras opiniões. Então você cria um rastilho de confiança, um rastilho de risco, um rastilho de investimento para você saber em quem confiar. Embora, como eu falei, nunca confie em ninguém, como eu falei no início do vídeo, mas saber em quem apostar. Então a pegada é, e a moral da história é, nunca vai achar a resposta absoluta. Você vai assumir riscos, vai assumir tendências, vai assumir fluxos, vai transformar a realidade de acordo com a sua aposta. Tanto no voto quanto nas ações, porque você vai agir de acordo com as influências que você tem. Se você quer agir de acordo com princípios químicos ou princípios biológicos, você vai conversar com acadêmicos da biologia e da química. Se você quer ir logicamente com as pessoas em geral, para saber se elas definem eles como ponta de lança, como mais adequados e com mais credibilidade para te informar. Pode ter químicos e biólogos ruins, podem ter biólogos ou políticos ruins, ou médicos ruins, ou pessoas que deem uma falsa credibilidade? Sim. E é exatamente por isso, você vai ter que evoluir. Digamos que tenha três atributos que você tenha que evoluir. O resultado, né, a confiança e o estabelecimento do contrato é o atributo final. O atributo do meio ali é o atributo de investigação, que é o atributo de mais importante, onde você vai aprender a ser crítico, aprender a não ser ingênuo, a não ser passado para trás, a não ser preconceituoso, a ser o máximo possível de neutro, neutro no sentido, a entender a diversidade da credibilidade e a focar a credibilidade rastreando ela. Então você tem que se reconstruir como indivíduo para que você seja sábio. Se você atingir a sabedoria, a sua escolha em quem confiar vai ser uma escolha positiva para você. E o principal, que é o principal, é ser do meio, né? E o inicial, que é o original, né? Que é a origem, que é o berço de onde você vem. Você tem que analisar de onde você veio, você vai ter que se desconstruir. Tem que desconstruir os seus preconceitos, desconstruir a sua ideologia, desconstruir toda a base cultural que da onde você veio, para que no meio de campo, que é a segunda fase, você reconstrua isso de maneira neutra, e na terceira fase você conseguir entender as tonalidades, a ideologia, os interesses daquele sobre a qual você pode vir a dar credibilidade, pode vir a fazer uma aposta, pode vir a confiar. Se você vê que confiando nessa pessoa é uma pessoa que não tem um resultado decente, que ela não é aquela enganosa, que ela é mentirosa, que ela é uma ilusão, que ela é uma miragem, não se confia nessa pessoa.
Se você vê que a pessoa é humana, tem credibilidade, várias produções, vários acertos estatísticos, é um respaldo de status de acordo com o nicho de onde você está analisando. Se ele é um bom biólogo do segundo nicho, ou se ele é um bom químico segundo nicho, se ele é um bom político segundo esse nicho, se ele é um bom ser humano segundo esse nicho, se ele é uma pessoa decente com virtudes e valores adequados, não odiosos. De preferência não odiosos, não rancorosos, não violentos, não destrutivos. Só uma pessoa diplomática, política, organizada, que pode até não ser perfeita, obviamente, mas que tem as qualidades mínimas que possam exercer um potencial de transformação adequado para você nos resultados que ele venha a efetivar nas suas ações, as suas ações que tenham resultados positivos posteriores, tipo um político, no caso. Mas, voltando, se ele é um bom pedreiro, como é que você faz um bom pedreiro, um bom mecânico, um bom professor? Você pergunta para os pares, você pode ou não ter experiência com ele direta, a experiência também é muito importante, que a experiência é você depurando através dos seus mecanismos de análise, sem viés, tenta ser neutro, tenta não pôr peso, tenta não pensar em outras coisas, tenta analisar o fato presente, o instante, as informações mais imediatas. Se você não tiver capacidade de fazer esse tipo de análise, esse tipo de depuração, você vai ter que fazer uma coisa que é trágica e é comum, que é apostar às cegas. Apostar às cegas, e aí eu vou dizer para vocês, quando você for apostar às cegas, aposte na pessoa mais humana possível. Aposte na pessoa mais sábia, mais digna, mais gentil, mais caridosa, mais afetuosa, é mais luminosa possível. Seja ela um padre, seja ela um político, seja ela um professor, seja quem ela for. Aposte todas as suas fichas nessa pessoa, mesmo que ela, de preferência, que ela tenha a capacidade de ação e de transformação, que ela tenha a potência e tenha a voz, que ela tenha reconhecimento, que ela seja um agente social, um influencer, entre aspas, um agente social. Aposte nessa pessoa, confie nessa pessoa. Quem são essas pessoas? É por isso também. Como eu sou uma pessoa ignorante e senso comum, em grande termo, eu acredito no Nassif, eu acredito no Eduardo Moreira e nas pessoas que ele entrevista em geral, né, porque eu vejo uma credibilidade, eu tento interpretar isso e depurar isso de maneira ser crível e a depositar minhas apostas nessas pessoas, em políticos de esquerda, em padres, mesmo no Papa, ou pessoas gentis, pessoas amorosas, em defensores dos direitos humanos, direitos dos animais, direitos contra os preconceitos e contra o patriarcalismo, contra qualquer tipo de agressão tradicional da sociedade. Então eu sempre aposto nessas pessoas, se for para apostar em alguém. Isso tanto em votar quanto em ouvir. Quando eu pego os professores da minha faculdade para analisar os professores que eu tive na faculdade de filosofia, eu gostava dos mais legais, os mais gentis. Era o de estética, era o meu professor orientador, era os mais cabeça aberta, que eram flexíveis, que viam a filosofia com olhos de criança, mais mágicos, que eram acessíveis, que eram gentis, que não eram odiosos. Os professores muito rígidos em nota, muito conservadores, muito tradicionais, muito politicamente manipuladores, enviesados, doutrinadores. Existe em filosofia professor doutrinador, não de esquerda, mas de leitura filosófica, existe demais. Tipo um Hegeliano aqui, sei lá, um marxista ali, existe. Ou muito covardes, professores covardes também, eu não depositava muita confiança, porque professor covarde, você sabe que o cara, sob pressão, ele vai quebrar. Me vai rachar. Mas enfim, quando eu depositava confiança nos meus amigos, e eu sempre deposito confiança nos meus amigos assumindo riscos, né? Confesso, como eu falei, eu não confio em ninguém, mas eu assumo riscos. Era sempre nas pessoas mais gentis, nas mais atenciosas, nas que queriam ouvir, nas que estavam abertas. E quando eu falo pra uma pessoa que eu quero algo dela, eu não espero nada da pessoa. Se a pessoa fizer, bom, eu fico feliz, agradeço. Mas eu não vou confiar mais nela por causa disso. Eu vou confiar tanto quanto eu confiava antes. Só que ela fez o que ela tinha que fazer. Eu sou uma pessoa confiável, você pode me perguntar. Eu minto muito pouco, mas falar, mas quem mente muito pouco mente bastante. Não, sério, eu minto pouco. Eu sou uma pessoa razoavelmente estruturada, razoavelmente íntegra, bem íntegra em geral. E quando eu falo que vou fazer alguma coisa, eu faço. Muito raramente eu quebro a palavra. E eu não gosto de ficar enrolando, fazendo firula. Eu não gosto de ficar deixando as coisas cinzentas. Eu sou claro, em geral. A menos que a minha clareza seja a enrolação em si, porque às vezes a minha clareza é a enrolação em si, eu quero enrolar. Mas não porque eu queira enrolar a pessoa, é porque eu não quero ter uma resposta. Eu quero simplesmente ficar
No limbo. Às vezes eu faço limbo e o limbo é incômodo para certas pessoas. Porque eu não tô nem aí. Se a pessoa tiver uma vontade e um ímpeto e ela disser para mim, eu dou uma resposta. Se a pessoa não tiver uma vontade e um ímpeto, eu também não vou ter um ímpeto, uma vontade, porque eu não tô nem aí. Eu tô boiando, eu tô na minha. Eu tô tranquilo, em cima do muro, em geral. Porque eu tendo a neutralidade, mas é uma coisa minha. Mas voltando, se você for confiar em alguém, e se você for uma pessoa que não tem base nenhuma para confiar em alguém, confie em alguém gentil. Não necessariamente igual a você, mas alguém que seja melhor que você. Que você considere extremamente humano. Humano. Essa é a palavra que você tem que usar de norte. Quando for votar, quando for ter orientadores, professores, quando for ter parceiros, pessoas que veem você e te aceitam como você é. E quando elas vão fazer alguma coisa na sociedade por ação própria, porque elas são pessoas que têm empregos, que têm coisas a fazer, patrão, coordenadores, diretores, pessoas íntegras, humanas, coerentes, flexíveis, que sabem ouvir, que são autocríticas, que não são vaidosas, que não são egóicas, que não são rancorosas, que não são vingativas. Entendeu? Pessoas que não tenham essas qualidades que levam ao conflito, que levam à dor e ao sofrimento. Que não gosta de usar, que não gosta de jogar na costa dos outros o sofrimento que sofreu. Essas pessoas devem ser as que vocês devem confiar. Mas como eu falei, é aposta. É uma confiança. Sempre aposta. Sempre aposta. Nunca plena. Nunca plena. Porque na realidade, da realidade, da realidade, volta ao início do vídeo, nunca confie em ninguém. Ninguém. Família, amigo, ciência, episteme, moral, antropocentrismo, não confie na natureza, não confie no sol, não confie no meio ambiente, não confie em nada. Você olha o sol nascer todo dia, você não confia que ele vai nascer no dia seguinte. Se nascer, tudo bem. Se não nascer, paciência. Se não nascer, todo mundo morreu. Por algum motivo ele não nasceu, todo mundo morre. Mas enfim, nunca acredite no sol. E Deus, nunca acredite em Deus. Não confie e nunca acredite em ninguém. Se você conseguir ser plenamente isso, você consegue ter uma estrutura tão grande de paz de espírito, tão grande de equilíbrio que vocês não têm ideia. E eu não atinjo isso perfeitamente, eu sou falho. Sendo bem sincero, eu acredito, eu sou. Eu acabo depositando confiança parcialmente em algumas pessoas. Eu falho. Isso aqui que eu estou fazendo é a utopia. Estou falando num processo ideal. Mas eu tendo para isso. Então a pegada é, e o objetivo desse vídeo é um conselho. Isso é uma CP de conselho, não para você confiar no conselho, mas para você experimentar o conselho. Tente pensar assim, tente elaborar esse tipo de dinâmica onde você seja o seu próprio núcleo do universo, o próprio ponto de fuga, mas ao mesmo tempo nunca sendo um ponto de fuga pessoal, nunca sendo autocentrado. Sempre depositando apostas, depositando riscos, investindo em pessoas, em coisas, em situações, em ambientes, em animais, em coisas do mundo ao redor, que depositem uma estrutura de coerência. Por exemplo, a gente acaba convivendo e, em certo sentido, acreditando no meio ambiente, confiando no meio ambiente, porque não é uma coisa muito, a rigor, sincera. Sincera e constante. Sempre chove, sempre faz sol. As plantas sempre nascem, sempre crescem e sempre dá fruta. Quando você pensa em sociedade, é bem difícil. Mas quando você confia no, nos outros seres, tipo um gato ou um cachorro, você sabe o que ele vai fazer. Não que você confie nele, mas você sabe que os riscos que você vai assumir dão resultados concretos. As apostas não levam a um sangramento, um sofrimento, uma tortura muito grande. Quando você lida com humanos, você entra no campo da sociedade, que é o campo da guerra, que é o campo do caos. E é por isso que eu falei. Pessoas gentis, amorosas. Se você cair numa armadilha e elas forem falsas, você luta contra. Aí você reivindica a queda da pessoa que você confiou ou da pessoa que você apostou. E é isso. O vídeo ficou com meia hora já. Esse vídeo não foi planejado, como vocês podem ter percebido, como nenhum dos meus vídeos é planejado.
Tá um pouco porcaria, que eu falei aqui, sem um fluxo adequado de raciocínio ou de construção do raciocínio. Desculpa por isso, se quem ouviu isso aqui ouviu o jeito que ficou mesmo. É isso aí, não confie em ninguém. E respaldem as apostas nas pessoas que têm credibilidade coletiva na área específica, ou se você for apostar cegas nas pessoas que têm credibilidades humanas, em geral, humanas e com alguma influência, algum poder e alguma, literalmente alguma estrutura. Não apostem em pessoas que, por mais que sejam extremamente humanas, são impotentes. Tipo, sei lá, em vez de apostar na pessoa que tem 10 mil seguidores é humana, você aposta na pessoa que tem 2 seguidores é humana. Então, eu sou uma pessoa que tem 2 seguidores é humana. Se eu for apostar em alguém, nunca aposta em mim. Porque eu não existo na existência. Eu sou fútil. Se eu vier a existir e tiverem pessoas que falem do que eu falo, talvez o que eu fale tenha alguma credibilidade. Muito talvez. Como falei, depuramento, crítica, autoconstrução de si mesmo para não se tornar um alienado. Para não seguir um líder. Nunca siga um líder, pelo amor de Deus, nunca siga um líder. Nunca siga ninguém. Nunca acredite, como eu disse, nunca acredite. Nunca confie. É isso, acabar por aqui porque eu tô me repetindo. Falou, pessoal, até mais.